Agradecemos demais a presença de vocês. Esse é um espetáculo que muda. Cada show que vocês vierem, vocês vão ver uma coisa diferente. Então, voltem ao nosso show, quem gostou. Vai ser um prazer enorme tê-los aqui novamente. É isso daí. Muito obrigado. Show. Vou sentar, né? Você tá atrapalhando. Pode, sim, pode sentar, isso. Por quê? Atrapalhou um pouco. A gente tava falando com o pessoal e vocês atrapalharam. Começaram a dançar. Inspira. Desculpe. Hã? Desculpe. Tá bom. Olhos abertos. O que aconteceu? Você é sacanagem. E aí? DJ de novo, né? Você gosta de dançar? Joga outra, Júlio. Depois joga outra. Joga. Joga outra. Três, dois, um. Olhos abertos. Não é de Deus, não, mano. DJ. Para com isso. Sentar lá. Não, mas tranquilo, né? Você falou pra ele olhar pra mim e rir? Não sei, mas falou mesmo. E aí? E aí? Gostaram? Então deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.